E no final do programa Feira Livre, todo mundo deixa o que está fazendo para vir para o pé do rádio, porque sabe que aquele produto que tá precisando em casa, você vai encontrar aqui na maré com preços que somente a gigante do varejo tem. Então aqui com o meu amigo Marcelino, ele que vai falar dessas ofertas. Aliás, são três ofertas que ele escolhe assim, porque não dá tempo de falar no flash, mas é a loja inteira. São dois andares de imóveis elétricos para você comprar, para você economizar. Bom dia, Marcelino. Muito bom dia, Carlos Maciel. Muito bom dia, Albeniz dos Estúdios. E Albeniz vai confirmar que eu sou um ouvinte assíduo da rádio. Será, será que o Carlos Maciel vai confundir o nome do programa, Albeniz, daqui a pouquinho? Ah, tá ligado. <laughs> é. Ei, Albeniz. É. Já vamos começar aqui com o pé direito, Albeniz. como todo mundo sabe, o flash aqui da loja Maremóveis é muito especial, como o Carlos Maciel já muito bem falou. E vocês sabem que eu ando um pouco meio ausente, né, Carlos Marcelo? Não consigo fazer... Quase todos os sábados e nem todas as terças os flash, mas é por bons motivos, Carlos Marcel. E bons motivos a gente também tem que levar para o nosso amigo, cliente da loja Maremóvel, para ficar bem informado, para ficar sempre atualizado, porque a gigante do varejo não para, viu, Carlos Marcel? É sempre se renovando, sempre se reinventando, para sempre estar fazendo grandes negócios para você vir comprar aqui na gigante do varejo, como eu falei. Motivos esses, Carlos Marcelo? É lojas novas que a gente está prestes para inaugurar, é participando das maiores feiras de imóveis do Brasil, que inclusive vim hoje de manhã rapidinho albanize para fazer o flash comercial. Estava na cidade de Caruaru, mas já estou ao vivo aqui diretamente de Santa Cruz para trazer novidades do grande saudão que ainda está falando do Dia dos Pais aqui das lojas Mara E claro, peço para você vir mais próximo do seu rádio, aumente o volume porque hoje albanize. É é preço sensacionais aqui da Gigante do Varejo. Então pega o celular, bota no gravador, para você não se perder em nenhuma oferta, em nenhuma promoção, para você que está atrás daquela churrasqueira, aquele coolerzinho para colocar a sua bebidazinha gelada e muitos outros produtos o Marcelino tem em oferta, em promoção para aqui, para você. Então vem até a loja ou através do WhatsApp. Você é quem escolhe a forma... De, de você acessar a loja, você acessa a loja, você vê os produtos, você compra, você paga sem sair de casa. É verdade, é as facilidades da era digital, né, Carlos Marcel? E, claro, a loja Maremóveis está acompanhando essa tendência e, como muito bem você falou, hoje o Marezap é um sucesso. Muita gente utiliza essa ferramenta. E por que não? Você que ainda não tem o um número do Marezap, anota aí no seu celular, o número é muito fácil. O DDD é 849... 9802-3232. Aí deve estar alguém se perguntando lá na cidade de Tangará. mas além se eu salvar o Marezap da loja de Santa Cruz, eu falo com a Maremóveis de, de Tangará, claro que fala, porque esse número é a central aqui da, do, do Marezap. Você fala com qualquer loja ou fala diretamente com o seu vendedor de preferência, viu, Carlos? Marce? a gente tem essa comodidade, já passa o link, já você já é direcionado para sempre estar tá fazendo os bons negócios na Gigante do Varejo. E Albenize, como eu falei, hoje é um flash especial porque eu vou baixar o preço da promoção. E quando eu baixo o preço da promoção, para os ouvintes que estão atentos, vai vir correr e aproveitar. É aquele tipo de oferta que quem chegar aqui na loja vai dizer: oxe, mas esse valor, não, esse preço não está valendo. Mas é só dizer que escutou no, no programa da Feira Livre, com a participação aqui do Carlos Maciel. E Albenize vai dizer que também está autorizado. Vou começar com o primeiro item. A gente é disparado em vender móveis, né, Carlos Marcelo? E quando a gente tem roupeiro em oferta aqui na nossa loja, dispensa comentários. E ainda eu vou baixar, viu, Albeniz? Roupeiro novo aqui da nossa loja de quatro portas. E esse, Albeniz, é com aquela cheia de prateleiras para você deixar suas roupas, seus livros. Você pode organizar da forma que quiser, porque garante é o melhor. Repartimento de guarda-roupa do Brasil, viu, Carlos Marcel? E hoje, guarda-roupa à vista custa R$ 599. Sabe como eu vou baixar esse valor, Carlos Marcel? Na promoção, fica 12 parcelinhas de R$ 59,90. Mas você vindo hoje aqui na nossa loja, pode falar. O Marcelino disse que pode tirar o valor de uma parcela. Ou seja, em vez de você pagar 12 parcelinhas de R$ 59,90, que já é muito barato, você só paga. 11 parcelinhas de R$ 59,90. Olha, enlouqueceu. <laughs> o Homem da Maré enlouqueceu. Para você, meu amigo, que tá cansado daquela reclamação, as cuecas tá tudo desorganizadas, <laughs> as metas. Tão... É, um guarda-roupa desse aí, ó. Top! Quando pensa que não chega na sua casa, aí você vai deixar tudo organizado pra patrão não reclamar mais. E eu garanto, esse não é aquele guarda-roupa vazado, não, viu? Porque muita gente tem por aí guarda-roupa barato, né, Benício? Mas é todo vazado. Esse garanto. É o melhor repartimento do Brasil. Carlos Marcelo, essa oferta a dona de casa vai amar. Olha só, Benizzi, a gente sempre anuncia lavadora de roupas aqui na nossa loja. Mas quando a gente fala de máquina, é, lavadora de roupa de 10 quilos, é um sucesso de venda. Carlos Marcelo, o que vende desse produto todo dia aqui na nossa loja é incrível. Mas aí agora, pra, como você disse, Marcelino está no dia de loucura vou baixar o preço. Atenção, minha amiga dona de casa. Ou como o Carlos Marcel gosta de dizer, para o patrão que quer fazer as paz aí com a patroa, olha essa oportunidade de você fazer negócio. Lavadora de 10 quilos aqui na loja Maremol já é o melhor preço de avista do mercado, por apenas R$ 499,00, Carlos Marcel. E olha só, na parcelinha, na promoção, fica 12 parcelinhas de R$ 49,90. Mas hoje, quem chegar a dizer, escutei Marceline no programa. Da rádio falando que fica 11 parcelinhas de R$ 49,90. Está valendo sim, estou baixando o preço da promoção para você vir aproveitar só hoje aqui na loja Maremoff, Carlos Marcel. Pois é, nem os vendedores que estão lá embaixo no Terro, nem o supervisor, ninguém tá sabendo. É, O Marcelino joga essa, essas pegadinhas, pega todo mundo de surpresa. O telefone dele começa a tocar, começa a perguntar, mas. Você entra em contato com o Marezap, você corre vem aqui na loja. Hoje funciona até que horas? Hoje até as duas horas da tarde, sem fechar para o almoço, para você aproveitar essas e outras ofertas aqui da loja Maremóveis. E para finalizar, né, Carlos Marcelo, como a gente sempre faz tradicionalmente três ofertas... Hoje, o sabadão aqui em Santa Cruz, tá calor, quente. tá quente, tá quente, né, Albenizio? Sei que o Albenizio está nos estúdios, tá confortável, mas para você que tá na feira, ou que ainda vai vir na feira, deve estar tá dizendo, rapaz, Marcelinho tá na razão, e por que não eu aproveitar uma belíssima oferta na loja Maramóvel de um lindo ventilador, né, Carlos Marcel? E esse ventilador é o mais vendido aqui na nossa loja, é o da marca Cadência, é super parceiro aqui da nossa loja, e todo mundo, quando compra esse ventilador, indica para outra pessoa. Se indica, né, Carlos Marcelo? Porque o bicho é bom, é, é potente e é silencioso. Como o Carlos Marcelo acabou de dizer aqui baixinho, aprovou, é verdade. Olha só, preço promocional de ventilador aqui na nossa loja custa apenas R$ 159,90. É isso mesmo, é um ventilador do grande, 40 centímetros turbo. E, a, como eu falei, a cereja do bolo hoje do Flash. Em vez de você pagar 12 parcelinhas de R$ 15,90, só paga 11 parcelinhas de R$ 15,90 para a gente fechar com chave de ouro esse flash comercial aqui das lojas Maramóveis, Carlos Marcel. Dá até raiva pagar uma parcela de R$ 15,00, né, meu amigo? Você paga logo três de uma vez só. Então, se é 11, paga 3. Aí só fica 7. Só fica Não, 8. É. É, porque ele enlouqueceu, tá enlouquecendo o locutor também. <laughs> Valeu, meu caro Marcelino. Muito obrigado pela sua participação. Esse flash legal, bem descontraído no nosso programa Feira Livre. Todo mundo está acostumado. Final do programa, já corre pro rádio porque tem oferta da Maré. Quebrou a perna do sofá? A Maré tem. A geladeira não tá fechando. Na maré, tem. Obrigado, Marcelino. Valeu, Carlos Marcel. Valeu, Benítez. Eu sei que está já aí nos finalmente do, do, do programa, na, no encerramento do programa, mas eu tenho que ressaltar esse encarte maravilhoso, viu, Tem muita promoção que a gente não dá tempo de anunciar como máquina de cortar cabelo a partir de 49. Toda a linha de ferramentas em promoção com 15% de desconto está vendendo muito. Enfim, Carlos Marcelo, são muitas ofertas que você pode aproveitar aqui na nossa loja. E só para finalizar, falamos do Maré Zap, mas também temos que falar do Instagram da nossa loja. O novo Instagram, o benize é o arroba maré.móveis. A sabe da história, fez a reconstrução do nosso perfil e, graças a Deus, já está se tornando realidade. Abraço, Benize Abraço mesmo, grande parceiro Carlos Maciel E para você que está em casa, mais uma, vez faz um, um, mais uma vez, faço um convite super especial para você hoje negociar diretamente o do dono aqui na Mara em Santa Cruz. Com o apoio do. <laughs> ah, Rapaz, quando, quando o Marcelo terminou.